nossa amiga. Ai, que bom que você gostou, amiga. Eu pedi pra minha mãe porque é fashion, né? Usar óculos, eu acho tão legal. Eu também acho legal, Magali. Você ficou com uma carinha de intelectual, amiga. Meninas, meninas, meninas. O que foi, Cebolinha? O que foi, Cebolinha? O que foi? O Cascão me telefonou. Ele falou pra todo mundo ir lá porque ele vai entrar na banheira. Hoje o Cascão vai entrar na banheira, gente. Ai, eu não acredito. Ai, eu também não. Só acredito vendo. Ah, eu não perco isso por nada. Vamos lá, meninas. Vamos lá da casa do Cascão. Vamos lá. Ele falou pra gente ir lá que ele vai entrar na banheira. Ele falou que vai entrar na banheira. Então vamos, Cebolinha. Então vamos, Cebolinha. Muito bem,
Muito bem! Sabe dar um abraço, sabe fazer carinho, sabe jogar basquete, com ela joga o beijinho. Você foi a primeira a chegar hoje, minha linda! Que bom! Seja bem-vinda! Obrigada, tia Cris! Obrigada! Nossa, mas que lindo seu andador cor-de-rosa! Que gracinha! Parece que tem um desenho bem aqui na frente, é um ursinho! Ai, que gracinha, hein? Muito bem, Magali. Se você quiser sentar lá na frente para esperar seus amiguinhos, você pode sentar, tá bom? Tá bom, tia Cris. Eu vou sentar lá porque eu quero ver o gatinho. Tudo bom, querido? Tudo bem, tia Cris? Que bom que a gente está juntinho de novo, não é? Que lindo seu andador, Cebolinha. Tem um ursinho na frente. É grande, né? Confortável. Muito bem, Cebolinha. Que legal. Vai lá com a Magali, ela já chegou. Tá bom, tia Cris. Tá bom. Que você chegou, seus amiguinhos também já estão lá. Olha, mas que lindo seu andador, hein? Igualzinho do Magali, mas que bonitinho. Amei esse andador de vocês, viu? Chegou, meu amor, que bom, só tava faltando você. Ai, tia Cris, eu cheguei, tô muito contente. Ó, o que nós vamos fazer hoje, tia Cris? Ai, é uma surpresa de matemática, super legal, vocês vão amar, crianças. Crianças, hoje nós vamos fazer uma aula diferente. É uma aula de matemática, mas é diferente. Vocês estão vendo esses papeizinhos aqui? Sim, tia Cris! Aqui estão escritos números de 1 até 10. E vocês vão receber, cada um vai receber um número. E depois eu vou contar o que, que vocês vão ter que fazer com esse número, tá bom? Então eu vou entregar. Um número para Magali... Um número para o Cebolinha, um número para a Mônica e um número para o Cascão. Muito bem. Pode abrir, Magali, vou te ajudar. Vamos ver que número a Magali tirou. Olhem, a Magali tirou o número 10. 10 é o seu número, Magali. O Cebolinha, vamos abrir. O número do Cebolinha é o número 5. Olha lá, Cebolinha. 5. Da Mônica. A Mônica tirou o número 8. Muito bem, Mônica. E você, Cascão? O Cascão tirou o número 9. Nossa, números altos. Agora, cada um de vocês vai lá no mercadinho... juntinhos, aquele mercadinho que a gente passa por dentro da escola, tá? Vocês vão lá de andador e vão buscar para tia Cris as
cestinha que tem 10 objetos, vocês vão ter que olhar. Alguns são banana, alguns são bolinhos, bolinhas, leite, suco. Eu não sei o que é 10, mas vocês vão lá e vão contar. Cada um vai ter que encontrar o seu número lá. Por exemplo, a Magali vai ter que encontrar 10 bananas, ou 10 bolinhas, ou 10 suquinhos. O Cebolinha vai ter que encontrar 5 bolinhas, 5 bananas. Eu não sei o que tem de 5 lá. Vocês vão ter que procurar. Combinado? Sim! Que bom que a Tia Cris colocou os números na nossa camiseta, não é? Assim a gente não esquece o número da gente. Amiguinhos, que tal a gente fazer uma corrida até o mercado? Vamos fazer uma corrida bem legal até o mercado e a gente vê quem ganha. Vamos fazer uma corrida, gente? Não sei nem por que você quer fazer uma corrida. Eu vou ganhar. Conseguiram! O Cascão conseguiu 9 maçãs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Muito bem! A Mônica conseguiu quantas ervilhas, Mônica? Hã? 8 ervilhas! Isso mesmo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! E a Magali? Quantas bananas, Magali? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, Magali! E
Cebolinha? Eu consegui 5 bolinhas porque meu nome não é 5 e eu amei as minhas bolinhas, tia Cris! 1, 2, 3, 4, 5! Que maravilha! E aí, vocês gostaram da aula de matemática? Sim! Nossa, a minha mãe não vai acreditar que eu fui no meu caso sozinho com meus amigos. Ai, tão legal essa aventura. Ó, e se você também gostou dessa nossa aventura, você se inscreve no nosso canal, dá o seu joinha e volta aqui todo dia, porque todo dia tem um vídeo novo pra vocês no Momento da Criança. Ei, pessoal, vamos cantar a música do Sítio do Pica-Pau Amarelo? Vocês já leram os livros de Monteiro Lobato? São maravilhosos! Até parece que a gente também mora no sítio. Que vontade de ir pra lá! Pilim, pim, pim! Tenho um sonho, tanto quero visitar o sítio do Mônica, tudo bom, querida? Olá, tia Cris, tudo bom? Mas que roupa linda que você tá hoje, hein? Obrigada! Nossa, Mônica, fica em pé pra gente ver sua roupinha linda! Tá bom! Que linda a sua roupinha, Mônica! Listadinho, seu sapatinho branquinho, que fofura! Quem fez essa roupinha pra você? Foi a minha mãe! Hoje eu tenho um presente lindo pra você, Moniquinha! Oba! Eu amo ganhar presentes! É, lá da minha brinquedoteca. Você sabe que eu tenho uma coleção de brinquedos, né? É mesmo, tia Cris? Nossa, eu tenho um monte de brinquedos. Por isso que eu gosto muito de dar brinquedo pra vocês. Legal! Então tá bom, senta lá que eu vou pegar seu presente. Tá bom! Aqui, meu amor! Eu vou te ajudar. Vamos lá. Olha que legal, Mônica! Que legal! Olha só que lindo! Primeiras contas, turma da Mônica. A criança aprende a contar com a turma toda. Que fofinho! Mônica, aqui você... Que legal! O Cascão, o Franjinha, o Cebolinha. Nossa, que bacana! Os objetos, tem continhas, Mônica. Você gosta de matemática? Mais ou menos, sou Cris. Ah, por quê, Mônica? Eu acho difícil. Ah, mas eu vou ajudar você a aprender bem direitinho, tá bom? Tá bom, tia Cris. Uau, que legal! Que lindo! Nossa, olha aqui! O anjinho, oh. Você, Mônica, com uma porção de flores. Ai, esse jogo é muito lindo, Mônica! Olha que pose, eu sou fotográfica. Você é muito chique mesmo! Gente, isso é muito legal, você vai aprender bastante, você vai gostar mais ainda de matemática, você vai ver, Mônica. Olha o Sansão.
aqui vocês quatro. Legal. O Franjinha, o Cascão. Olha só, como sempre o Cascão, bola de futebol. Ei, Cascão, gosta demais de futebol esse menino. Olha que bolo de chocolate. Muito gostoso esse aqui, hein? Olha só, o Cebolinha com seus carrinhos. A Marina, que é uma artista. O Bido com os ossinhos. O Mingau com sorvetinhos. Ai, que gracinha, Mingau. Ó, formato de um sorvete. Gente, olha só que legal que eu percebi. O quê? O do Bidu é o formato de um ossinho, ó. É mesmo? Se você contornar, vai parecer um grande osso. O do Cascão parece uma bola. Da Mônica parece uma linda flor. Que fofo! É, e o do Mingau é muito lindo, parece um sorvete, tá vendo? É verdade! Cebolinha parece um carrinho. Ó, tá vendo a rodinha aqui? Só você contornar assim. Da Magali parece uma melancia, olha aqui, ó, metade de uma melancia. Uhum. Do Anjinho é uma nuvem. Uhum. E da Marina? Como se chama isso aqui? Aquarela. É uma paleta. Isso mesmo, uma paleta. Agora vamos fazer as continhas, Mônica? Vamos! Mônica, por onde você quer começar? Pelo meu. Vamos fazer assim, Mônica. Você conta quantas florzinhas tem aqui e depois conta quantas florzinhas tem aqui. Olha só, uma, duas. Por isso que o número 2 está aqui. E aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Por isso que o número 6 está aqui. Então, sabe como que a gente vai ter o resultado deste quadrinho? Como? Contando todas as flores. 2 mais 6. 1. Conta comigo, Mônica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse é o resultado, Mônica. 2 mais 6 igual 8. Muito bem. Você pode colocar. Quatro mais 6. Olha aqui, quantas bolas temos aqui? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 mais 6. Vamos contar todas juntas, junto com o Cascão? Vamos lá, Mônica. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, então esse é o resultado. 4 mais 6 igual a 10. Então vamos colocar. Olha só que legal. E é o formato de uma bola. Muito legal. Muito bem. Agora o do Bidu. O do Bidu é um ossinho. Um ossinho mais 3 ossinhos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Isso! Então, o Bidu tem 4 ossinhos. Isso! 1, 2, 3, 4. 1 mais 3 igual 4. Isso mesmo, Mônica. Que legal, tia Cris. Vamos continuar. Olha só, Mônica. Esse é o Franjinha. E aqui são casinhas, certo? Certo. Mas tem uma coisa diferente. Vamos ver se você repara o que é. A conta de menos. Isso, porque tem um sinalzinho aqui dizendo menos. Então agora é diferente. Ao invés de nós contarmos todas as casinhas, nós vamos tirar 3 casinhas. Então se aqui nós temos 5 casinhas, olha só.
Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora nós vamos tirar menos três. Então, é só a gente pôr o dedinho assim, ó. Se antes tinha cinco e a gente tirou três, quantas casinhas sobraram? Cinco. Mônica, mas não é do quadrinho todo, é só de onde está o franjinha. Se nós tampamos aqui três casinhas, quantas casinhas ficam sobrando? Agora duas. Isso, é assim que é a continha de menos, olha. 5 menos 3 igual a 2. 2, isso mesmo. Parabéns, Mônica. Legal. Vamos fazer um seu agora? Vamos. Olha aqui, são 6 coelhinhos Sansão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Menos 1 Sansão. Quantos vão sobrar? 5. Isso. Isso, Mônica! Você acertou! 5 coelhinhos! Então, lembre-se bem, se temos 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, e a gente tampa 1, só vai sobrar 5. Muito bem, Mônica! Vamos fazer agora da turminha. A turminha foi no aniversário, tá bom? Legal! Mas tinha 8 balões. O Cascão foi lá e estourou 2. Então, tinha 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O Cascão foi lá e estourou 2. Quantos sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso mesmo, você tá aprendendo, ó. 8 menos 2 igual a 6. 6. Muito bem, Mônica. Legal. Agora vamos ao bolo de chocolate. Tem 4 bolos, certo, Mônica? Certo. E a Magali veio e comeu 3 bolos. Então, olha só. 4 menos 3. Quantos bolos sobraram? Nenhum, eu comi um outro. Mas quantos que sobraram para você comer? Só um. Isso, ó. 4 menos 3. 1, 2, 3. Igual a 1. Muito bem. 4 menos 3 igual a 1. 1, isso mesmo. E as estrelinhas? Você tá vendo cada estrelinha linda, fofinha? Tô. Então, uma, duas, três. Uma, duas, três, quatro. Agora, Mônica, o sinal já é? Demais. Demais. Então, conta pra mim, quantas estrelinhas tem aí? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Isso, parabéns. Olha só, resultado certinho. 7 estrelinhas. E olha quem tá ali perto das estrelinhas. O anjinho. Isso mesmo. Ele é muito fofo. Ele é. E agora vem a sua amiga. A Magali não vai deixar sobrar nada. Não, a Magali vai deixar sim. Porque ela não é... Essa daqui não é de comer, Mônica. Ó, é de somar. Ó. Ah, tá. 5 melancias, 1, 2, 3, 4, 5, mais 4 melancias, 1, 2, 3, 4. Quantas melancias temos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Aí! Você tá ficando craque, Mônica! É mesmo! Agora o sorvetinho do mingau. Se o mingau tinha 9 sorvetes, 9 picolés e ele chupou 5, ó, 9 menos 5, quantos picolés sobraram, Mônica? 4. Isso, Mônica, olha só. Agora o Cebolinha, ele tem 3 carrinhos e ganhou mais 2. Quantos carrinhos o Cebolinha tem agora? 1, 2, 3, 4, 5. Isso mesmo. E por último, as palhetas da Marina. Ela pintou tanto que gastou 4 palhetas. Ela tinha 8.
8 menos 4 igual a 4. Aí, Mônica, isso mesmo. 8 menos 4 igual 4. Eu aprendi, tia Cris. Ai, que maravilha. Você viu que legal? Essas contas são de somar ou de diminuir. Mas são fáceis, não é mesmo? Sim! E vocês, crianças, vocês gostam de matemática? Se vocês gostam de matemática, escrevam a palavra sim nos comentários. E até o próximo vídeo. Tchau!